Bem, bom dia. Eu sou o professor Bruno. Eu sou o Diego, professor da musculação aqui da Flex. Então, pessoal, a partir de hoje nós iremos começar as nossas lives de musculação aqui dentro da Academia Flex. Espero que todos vocês estejam preparados para uma maior quantidade de lives aqui dentro da academia. Hoje, especificamente, nós iremos trabalhar uma periodização de membros superiores. Para isso, nós iremos utilizar os seguintes aparelhos, os seguintes acessórios. Um par de halteres. Aqui a gente pegou um par de halteres de mais ou menos 6 kg. Se você tiver em casa um halter com uma carga menor, não tem problema, porque a gente vai estar trabalhando as variações dentro do treinamento de musculação. Além disso, nós temos também uma faixa qualquer, né, que tem uma certa estabilidade, uma certa elasticidade, para que a gente possa trabalhar alguns movimentos de articulação. E também nós temos um colchonete e um step. Ah, mas eu não tenho step em casa. Não tem problema, você pode fazer no chão também alguns exercícios, não tem problema nenhum, beleza? Então vamos começar então com o nosso primeiro exercício de hoje. O professor Diego vai explicar o nosso primeiro exercício e a gente vai fazer então aqui a execução do exercício. Bom, galera, primeiramente, né, antes de a gente começar um trabalho de musculação, sempre é muito importante a gente fazer um trabalho de aquecimento. Hoje, como vai ser um treino de membros superiores, a gente vai aquecer as articulações do ombro, principalmente o cotovelo, né, para evitar lesões. Vou pegar um halter, tá bem leve, não precisa ser um halter pesado, tem que ser leve. Vai fazer elevação lateral e frontal alternando 10 repetições, tá? Lateral frontal conta 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Dá 20 segundinhos de intervalo, tá, galera? E faz novamente para a gente, né, finalizar aí a parte do aquecimento do ombro. Galera, finalizando então essa parte de aquecimento, aí a gente já vai começar então a fazer o treino. Nosso primeiro exercício de hoje vai ser um super série, onde envolve apoio no solo mais crucifixo. Então vamos lá, crucifixo com halter. A gente vai fazer 10 repetições de apoio no solo mais 10 repetições de crucifixo. Serão 4 séries de 10 repetições, 10 mais 10. Então vamos lá, todo mundo preparado aí, coloca as mãos na linha dos ombros, palma da mão aberta, braços na linha do tronco, pontinha do pé. Professor, eu tenho dificuldade em fazer a execução do movimento. Não tem problema, pode colocar os joelhos apoiados no solo, beleza? Quero que você trabalhe o seu condicionamento físico de acordo com o seu nível, com o seu ritmo, certo? Braços na linha dos ombros, vamos lá, pontinha do pé e desce. Peitoral próximo ao solo, subiu. 10 repetições, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou o apoio no solo, a gente já vai para o crucifixo. Pega o seu par de halteres. Pegou o seu par de halteres? Pode ser no chão, em cima do step, não tem problema nenhum. Deitou. Inicia lá em cima, cotovelos levemente flexionados. Abriu na linha do tronco e sobe. Sem encostar os halteres, um no outro. Subiu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou as 10 repetições, descanso de 30 segundos, finalizando a nossa primeira série, 30 segundos de intervalo de recuperação, para nós iniciarmos a nossa segunda série. Contando os 30 segundinhos, dá aquela respirada, aproveita esse momento para se hidratar, tomar uma água, beleza? Vamos contando aqui os 30 segundinhos, enquanto isso você vai fazendo os ajustes necessários. Poxa, professor, eu não tenho na minha casa um par de halteres. Se você tiver dois sacos de feijão para fazer execução dos movimentos, dos exercícios, não tem problema. O interessante seria você pegar qualquer objeto,
da sua casa para fazer o peso, para você realizar os exercícios. Beleza? Vamos lá, a segunda série agora com o professor Diego. Vai lá, Diego. Da mesma forma que ele falou que você pode apoiar o joelho no chão, o pessoal mais, né, avançado, com tempo de treino maior, pode colocar os pés em cima, por exemplo, aqui do que a gente está aqui no step. Então eu vou dar um exemplo aqui. Apoia os pés em cima do step, dessa forma você vai aumentar a dificuldade do exercício, ok? Mantenha o abdômen bem contraído, ok? E a minha execução segue a mesma. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou. Seguimos com o crucifixo. Apoia bem as costas no step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizamos a segunda série. Mais 30 segundos, tá? O intervalo deve ser curto mesmo. A gente não consegue trabalhar com cargas altas nem de casa. Então a ideia é fazer um intervalo curto para compensar a carga que é um pouco mais baixa do que normalmente a gente faz na academia. Vamos lá, galera. Nosso segundo exercício, né, a gente vai fazer um movimento aqui de peitoral, tá? Vocês vão precisar aí localizar na residência de vocês aí um lugar onde vocês possam, né, passar o elástico aqui, né, um lugar fixo. A gente vai fazer movimento parecido com o que a gente faz no crossover na academia, né? A distância aqui do você se posiciona com relação à tensão do elástico vai dificultar o movimento ou facilitar, ok? Então você ajusta isso de acordo com a tua capacidade, né? O abdômen bem contraído, tá? Coloca os pés um pouco afastados assim, para te dar uma base de equilíbrio. Encaixa a escápula, faz um movimento de extensão do cotovelo, tá? Contraindo o peitoral e volta, controlando a cadência. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 20 repetições, finalizamos aqui a nossa primeira série, 30 segundos de intervalo, tá? A gente vai fazer 4 séries de 20 repetições com esse movimento, beleza? Fala galera, vamos começar então a nossa segunda série, mais 15 segundos de intervalo de recuperação. Então lembra sempre de deixar o seu elástico mais ou menos na altura do tronco para que a gente possa fazer a execução do movimento. Se o elástico estiver muito para baixo, vai dificultar porque vai pegar mais ou menos no seu cotovelo durante a execução do exercício. Então tenta trazer o elástico mais ou menos na altura do tronco para melhor execução, beleza? Vamos lá então começar a nossa segunda série do exercício. Lembrando que o exercício tem ênfase na musculatura do peitoral e tríceps, beleza? Vamos lá, começar então. Traz o seu tronco mais para frente para gerar mais resistência. E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mantém. 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos lá, só mais 5, 16, 17, 18, 19, só mais uma, 20, boa galera, vamos lá, em 30 segundos de trabalho de recuperação, vamos para a nossa terceira série. Galera, lembrando aí da cadência do exercício, tá? Exercício com elástico, atenção, né, constante aqui. Nesse caso, principalmente na hora de voltar, né, a extensão do ombro, segura o movimento, porque o elástico ele vai te puxar com força para trás, então você segura a resistência e volta devagar, beleza? Vamos lá, 5 segundinhos a gente já inicia a nossa terceira série. Abdômen bem contraído, encaixa a escápula, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Voltou devagar. Vamos iniciar aí nossa quarta e última série desse movimento, ok? 30 segundinhos. Boa, galera. Vamos lá, hein? Vamos para a nossa quarta e última série desse nosso segundo exercício. Queria saber como é que vocês estão achando, o que vocês estão sentindo, se realmente está fazendo força mesmo, está sentindo a musculatura, se está tensionando mesmo essa musculatura, tá? É, deixem seus comentários, né? Deixem seus likes também aí, e para que a gente possa continuar cada vez mais fazendo mais vídeos para vocês aí durante esse período de quarentena. Vamos agora para a nossa quarta e última série, galera. Prepara, pega seu elástico, vamos lá, ativa o abdômen, ativa, encaixa as escápulas, perna na frente, pé atrás e vai. Lá na frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mantém o cotovelo lá em cima, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, só mais duas, 19, 20, excelente galera, vamos lá, 30 segundos de intervalo de recuperação e partiu para o próximo exercício, beleza? Vai precisar de um bom tempo e do elástico novamente, né? Um elástico um pouco mais curto para a gente fazer movimento de crucifixo inverso. Arremada com a halter, né? Vai se posicionar aqui na posição de flexão do quadril, ok? Tronco bem estabilizado aqui, abdômen contraído, escápula começa o movimento relaxado, faz o movimento de retração da escápula. Puxa o halter até a linha da cintura. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizou. Coloca o halter no chão. Pega o elástico e fazer um movimento de extensão dos ombros
cotovelo estendido, tenta manter o ombro um pouco mais baixo, tá? Não encaixa as escápulas e faz um movimento de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizou, 30 segundos de intervalo. Beleza, galera? Segura esses 30 segundinhos. Lembrando que esse nosso terceiro exercício são, na verdade, dois, né? São exercícios conjugados, um seguido do outro, sem intervalo de recuperação. Então, já vamos começar, então, com a nossa segunda série desse nosso terceiro exercício, que ativa, basicamente, a musculatura das costas. Então, todo mundo já se prepara, pega os seus halteres, faz 5 segundos. Flexione o seu quadril, pernas na largura da cintura. Flexione o quadril. Olhar para frente, olhar neutro, lado de olhar para trás, peitoral aberto, escápulas ativas e trás, fazendo uma leve rotação de punho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, tenta fazer a execução do movimento bem devagar. 8, 9, mais uma, 10. Finaliza e já pega seu elástico. Pega seu elástico, mais ou menos na linha do ombro, sem elevar os seus ombros, ombros relaxados. Vamos fazer o movimento de abdução. Prepara e vai. Estende os braços na linha do tronco e volta. 1, 2, 3, 4, lembrando que quanto mais você pegar distante do seu elástico, menor vai ser a resistência, beleza? E mais curto, pegando mais ao centro, maior a resistência. 9, só mais uma repetição. 10, segura, beleza? 30 segundos de intervalo de recuperação, nós vamos para a nossa terceira série, beleza? Pessoal, se preparem, tá? Já está finalizando aqui já os nossos 30 segundos de intervalo. Vamos respeitar isso aí à risca. Nosso treino ser o mais intenso possível. Vamos lá, começar. Puxou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Crucifixo. Lembrando da dica do Bruno aí, que segura um pouco mais fechado, aumenta a tensão do exercício, mais aberto, facilita um pouco, tá? Mantém o elástico sempre em tensão, tenta não relaxar ele aqui na frente. Então você vai voltar até uma certa distância aqui, que é onde se mantém em tensão, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Finalizamos aí nossa terceira série, mais 30 segundinhos para a gente ir para a última série desse exercício, ok? Boa, galera, e aí, o que vocês estão achando do exercício? Comenta lá no nosso Instagram, comenta lá no direct, né? Para que a gente possa estar cada vez mais melhorando, né? E aperfeiçoando esses treinos para vocês, beleza? Vamos agora para a nossa quarta e última série do nosso terceiro exercício. Então todo mundo já se prepara, pega os seus halteres, lembrando sempre de fazer a contagem exata do intervalo de recuperação. Prepara, flexiona o quadril, pernas na largura do tronco e foi. 1,
2, ativa as escápulas, 3, 4, 5, 6, 7, aperta, 8, 9, escápulas bem contraídas, 10, fechou, desceu, já pega o seu elástico, deixa ele levemente tensionado, prepara e puxa, abre, 1, 2, 3, 4, vamos lá, 5, 6, fecha as escápulas, 7, 8, 9, só mais uma, 10, excelente galera, 30 segundos de recuperação e vamos para o nosso quarto exercício do treino de hoje, hein? Posicionem os pés na largura dos ombros, tá? O abdômen bem contraído, escápula encaixadinha, para não fazer movimento, né, de flexão do ombro aqui, ok? Vai fazer um movimento alternado, só que aqui a gente vai utilizar um método de isometria, tá? Serão 15 repetições, mas vai acontecer dessa forma, né? Faz a isometria de um dos membros, o outro vai executar 5 repetições, 2, 3, 4, 5, terminou, o outro inicia assim, 1, 2, 3, 4, 5, volta para o outro, agora são 4 repetições, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, agora são 3 repetições, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2 repetições, 2, agora 1 para finalizar a série, coloca o halter no chão, 30 segundos de intervalo. Começa a segunda série, lembrando que serão 3 séries dessa, ok? Fala galera, respira um pouquinho, mais 15 segundinhos de intervalo de recuperação, a gente vai começar a nossa segunda série. Lembrando que esse exercício, ele é um exercício mais isolado, vai ativar principalmente musculatura e bíceps, beleza? Então lembrem, prestem bastante atenção durante a explicação e execução do movimento, para que vocês não cometam erros de não isolar a musculatura alvo durante a execução do exercício. Beleza? Vamos começar então a nossa segunda série. Pegou seus halteres, encaixa bem suas escápulas, tronco bem ereto, cotovelos ao lado do tronco, tenta não movimentar o cotovelo durante a execução do movimento. Beleza? Cotovelo estável. Vou lá, faço o movimento, subi, isometria e começo. 1, 2, 3, 4, 5, parei, vou lá, outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, agora 4, 1, 2, 3, 4, segura o outro braço, 1, 2, 3, 4, agora 3, 1, 2, 3, segura o outro braço, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, só mais uma agora, 1,
1, excelente, volta bem devagar os seus pés ao solo, recuperação de 30 segundinhos, vamos agora para a nossa terceira e última série de exercícios. Galera, esse trabalho de isometria é muito, muito importante quando você trabalha com treinar com uma carga mais baixa, que você consegue manter a intensidade do exercício um pouco mais alta. Vocês estão fazendo em casa, com certeza vocês perceberam aí que a dificuldade aumenta um pouco em relação a você fazer um movimento sem fazer esse movimento de isometria, ok? Presta bastante atenção com essas alavancas que o professor Bruno, né, falou, não fazer movimento de flexão no ombro. Então, manter esse cabelo bem encaixadinho vai evitar que você faça isso. Vamos começar aqui a nossa terceira e última série desse exercício. Ok? Vamos lá. Isometria, tá? Segura bem firme o halter. 1, 2, 3, 4, 5. Outro braço. 1, 2, 3, 4, 5. 4 repetições. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3 repetições. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 1, 2, 1, 2, 1 e 1, e finalizamos aqui nossa sequência de bíceps, ok? Vamos para o nosso próximo exercício. Vamos lá, galera, o nosso quinto exercício de hoje, a gente vai fazer um trabalho de bíceps, ok? Vai ser um bicep, a gente vai combinar tríceps francês em pé, tá? Com halter, com tríceps testa deitado aqui com halter também, ok? Então, vamos lá. Pega o seu halter aí, tá? Posiciona ele segurando dessa forma, tá? Acima da cabeça, cotovelo, sempre mantendo ele um pouco mais fechado, tá? Não deixar abrir muito o cotovelo, abdômen bem contraído, ok? Faz um movimento de extensão do cotovelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizou. Tríceps francês. Pega um outro halter, tá? Aqui você tem até duas opções, né? Se você tiver um halter um pouco mais pesado, você pode fazer apenas com um, tá? Segurando ele dessa forma. E faz o movimento de extensão do cotovelo, trazendo ele bem próximo à sua testa, ok? Faz o movimento devagar. Caso você tenha um halter um pouco mais leve, né, que fique muito fácil fazer dessa forma, você pode segurar dois, um em cada mão, e fazer o mesmo movimento, ok? 10 repetições, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Finalizamos. Primeira série, 30 segundos de intervalo. A gente dá sequência no movimento, ok? Beleza, galera, vamos lá, hein? Vamos começar a nossa segunda série, mais 15 segundinhos aí de intervalo de recuperação. Lembrando sempre que é muito relativo à questão do peso. Se você achar que o halter que você tem em casa, né, é muito leve, utiliza dois para fazer o movimento, tanto do tríceps francês quanto do tríceps testa. Beleza? Pega uma carga que não seja tão leve para você. Um saco de arroz, talvez, dois sacos de feijão. Não importa, o que você tiver em casa para fazer peso, né? Para ter um treinamento resistido. Beleza? Vamos lá, começando nossa segunda série. Pegou seu halter.
braços estendidos, cotovelos estabilizados, braços na linha das orelhas e desce, fez extensão de cotovelo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, galera, lembrando que é um superset, a gente já vai para o nosso próximo exercício. Segurou um ou dois halteres, como o professor Diego falou. Estabiliza o cotovelo, deitado, encaixa bem as escápulas e faz o movimento de descida. 1, 2, estende bem o cotovelo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sim, galera, 35 dias de chamada de recuperação e a gente vai para a nossa terceira série, beleza? Segundos de intervalo e vamos para o próximo exercício, ok? Vamos lá, pessoal. Nosso sexto e último exercício de hoje, tá? A gente vai fazer mais um exercício de bíceps, tá? Que é o bíceps martelo. Tá? Não sei se vocês já conhecem, já fizeram. Então, a gente vai utilizar dois halteres, os pés, a largura do ombro, tá? Escápula bem encaixada, segue a mesma linha do outro exercício que nós fizemos, tá? Mantém o cotovelo bem estável, não faz movimento de ombro, pegada neutra, faz flexão do cotovelo, desce devagar, segurando, estende e volta. 2, 3, 4, 5, 6. Segundos e a gente já dá sequência para a próxima série. Serão 4 séries dessa, ok? Vamos lá. Pra galera, você já se prepara para a nossa segunda série. Mais 10 segundinhos. Pega seu halter, estabiliza seu cotovelo ao lado do tronco, né? Assim como a explicação do professor Diego. Pernas na largura dos ombros, mantém o peitoral aberto, escápulas ativas e vamos lá. 1, 2, lembra de fazer o movimento bem devagar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, só mais uma. 10. Excelente, finalizamos a nossa segunda série, mais 30 segundos de intervalo de recuperação.
15 segundos, hein, pessoal? Se preparem, pega o seu halter, posiciona certinho, tá? Bastante foco aí na musculatura que tá trabalhando, no caso o bíceps, tá? Tenta conectar ali mente e músculo, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Devagar, mais 30 segundos, nossa última série, hein? Bom, aí galera, já estamos finalizando o nosso treino de musculação de hoje com ênfase em músculo superior, beleza? Espero que vocês tenham gostado aí dessa nossa aula, certo? E todos os dias, meio-dia, estaremos soltando vídeos para vocês, treinamento de musculação, treinamento resistido, beleza? Vamos lá para nossa última série, o nosso último exercício de hoje, beleza? Pegou seus halteres, vamos lá, encaixa os cotovelos ao lado do tronco e fez o movimento. 1, 2, mantém o cotovelo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, só mais uma, vamos lá, 10. Excelente, galera. Então, o nosso treino de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado desse treino, né? Hoje fomos nós, professor Diego, e eu aqui, professor Bruno, ajudando vocês a treinarem durante essa quarentena, né? Que eu acho que seria um período muito importante para a gente estar trabalhando também treinamento de força, né? Por mais que nós não estejamos na academia, né? Nos aparelhos, se você tiver em casa como acessório que tenha peso, né? Já vai estar ajudando bastante nesse seu treinamento de força. Deixe seu comentário, tá, galera? A ideia é tornar isso o mais proveitoso possível para vocês. Hoje nós utilizamos aqui halteres, mas se você deixar seu comentário, a gente vê que a galera sua não tem um halter em casa. A gente vai fazer esse treino como você tem em casa, a gente vai trazer da nossa casa também e vai adaptar aqui, né, na academia, para que seja o mais proveitoso possível para você. Então deixe seu comentário aí, sugestão para melhorar isso, né, porque a ideia é que seja proveitoso para você, ok? Vocês treinem, né, galera? Não é porque a gente está na quarentena, nós estamos agora no momento de reclusão, não significa que vocês podem treinar, né, fazer um treinamento resistido em casa. Espero que vocês tenham gostado e é isso aí, um forte abraço, até mais, hein? Obrigado, hein, galera. Até mais.